acho que a importância desse debate é mostrar que nem todos estão nas catacumbas. Alguém tem que ter a altivez de mostrar o seu rosto. Porque nós estamos num momento em que as pessoas se encolhem, as pessoas estão assustadas, elas estão reprimidas, elas estão se omitindo. E a mídia, de certa forma, ela criou um tal estado de rejeição, não só ao governo, como também ao próprio país, à própria autoestima brasileira, às próprias conquistas sociais, ao pensamento liberal, às situações de liberalidade, que qualquer manifestação progressista, libertária, é vista com repugnância. Então, eu acho que eu me sinto hoje realmente como uma militante numa catacumba cristã, já que o cristianismo está tão em voga. Isso aqui é como se fosse uma reunião clandestina. Estamos voltando ao passado? É, eu me sinto numa reunião clandestina. Eu acho que isso aqui é um recomeçar quase. Acho que o que houve anteontem foi um tipo de golpe, né? Foi um emergir das trevas, né? Ao protagonismo brasileiro. Eu acho que o Rio de Janeiro está apenas repetindo o que acontece no país inteiro. Repete um padrão nacional. Que é o padrão do obscurantismo. É o padrão do preconceito, né, do atraso, né, do analfabetismo funcional, que não pensa direito e que se julga bem informado, candidamente. Esse é o que é o nosso padrão atual, que muito também é estimulado pelas mídias sociais, porque as pessoas aprenderam que elas podem opinar, que elas podem pensar, que elas podem ter voz, mas muitas não estão equipadas para se expressar devidamente. Mas elas o fazem, e sem qualquer parâmetro de autocrítica, não é? E isso é bom no aspecto, mas também se elas não têm os formadores de opinião que, de uma maneira generosa e adequada e consciente, as orientam de um modo consequente, o resultado é este que nós estamos vendo no Brasil.